나오고 있는 거예요? 나오고 있어요? 오, 나오네? 갑자기 기침 나오지. 여러분, 안녕하세요. 강태호입니다. 최대한의 길. 오, 점점 길어지고 있어요. 183. 오! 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 진짜로? 오! 오! 딱 맞췄네요. 183. 정답! 정답입니다. 아, 축하드립니다. 저도 기분 좋네요, 왠지. 사랑한다고 From deepest of my heart. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje, finalmente, pra Dramaland, depois de um tempinho sem falar deles? A gente veio trazer 10 curiosidades sobre o Canteo. Gente, o novo namoradinho da Dramaland. A gente sabe que a gente tá em falta quando o assunto é drama aqui nesse canal, mas a gente vai voltar. E depois do sucesso estrondoso que foi a Advogada Wu, na Advogada Extraordinária, Attorney Wu, enfim, tem muitos nomes pra esse drama. A gente falou, cara, tem que falar sobre o Canteo. Ele vai se alistar no exército agora, infelizmente, né? Porque, poxa vida, todo mundo agora tá fazendo 27, 28, 29, 30 anos, tem que alistar. E a gente vai perder ele por um tempinho. E finalmente, agora que ele estourou tanto, mas a gente sabe que quando ele voltar, vai ser questão de tempo pra ele retomar a carreira dele. Então, cara, se você gosta desse tipo de vídeo, a gente sempre faz aqui perfil desses atores maravilhosos, atrizes também, tipo, 10 curiosidades. Se você gosta de drama, K-pop e caiu nesse canalzinho, esse é o canal pra você, então já se inscreve, por favor. Já dá like, já comenta pra engajar e chegar em mais pessoas, porque mais pessoas precisam conhecer essa preciosidade que é o Canteo. Aqui também do lado do joinha tem o Super Thanks, esse valeu, gente, que é pra você, se puder, doar uma quantia de dinheiro pra gente, não custa nada, a gente adora mendigar no YouTube, você pode nos ajudar. Se você quiser continuar nos ajudando, tem nossas redes sociais, nós temos o Instagram, do canal, a gente tem TikToks, a Roxinha, então a gente tem todo lugar, é só vocês nos procurarem, não é difícil nos encontrar. Canteo é um ator sul-coreano que nasceu em 20 de junho de 94 e alcançou um sucesso estrondoso interpretando Lee Jung-ho em Uma Advogada Extraordinária. E a primeira curiosidade que a gente tem que trazer pra vocês é que o nome dele não é Canteo, esse é o nome artístico dele. O nome dele é Kim Yun-hwa. E quando ele era mais novo, né, ele já chegou a revelar que quando ele era na escola primária, ele era muito agitado. Ele adorava ser o centro das atenções de todo mundo, adorava receber a atenção dos seus coleguinhas. Mas quando ele foi chegando ali no ensino médio, ele foi ficando mais quieto, mais introspectivo, e ele até olha pra trás e fala, cara, como que eu já fui essa criança tão agitada e queria a atenção de todo mundo, sendo que hoje eu sou uma pessoa muito mais quietinha. Na segunda curiosidade, a gente fica sabendo uma coisa muito legal. Ele sempre teve o sonho de ser ator. Inclusive, ele chegou a revelar isso numa entrevista que ele deu pra Marie Claire. Nunca pensei em outra coisa, desde que decidi ser ator na escola primária. E uma terceira curiosidade muito interessante é que ele não é só ator, gente. Ele também é cantor. Ele participou de um grupo chamado Surprise, e era um grupo que consistia apenas de atores. Além do Teo, a gente tinha o Woo-ir, o So Kang-jun, Kong-myeon e o Lee-tae-hwan. O grupo foi selecionado por um programa de descobrir novos atores da Fantasia, e eles treinaram por 2 anos antes de debutar. E diferente de grupos normais de K-pop, onde o quê? Eles, na verdade, são idols, e depois eles expandem a carreira solo pra atuação, o Five Prize, ou Surprise, na verdade, era meio que o contrário. Era um grupo que tava ali pra promover a carreira futura deles de atores desde o início. Eles começaram no webdrama After School Lucky or Not, onde cada episódio tinha mais ou menos 15 minutos pra apresentar um pouco de cada um dos meninos. E eles lançaram o OST Hey You Come On pra esse webdrama. Surprise lançou seu primeiro single, From My Heart, em 2014, mas infelizmente eles deram desband em 2020, até porque a carreira de todos decolou, então eles já estavam maiores que aquele projeto mesmo. O interessante é que a carreira do Canteo é internacional, gente. Em 2014, ele participou de um drama chamado Young Forever, que foi produzido pela TV vietnamita em parceria com a CJNM Pictures, que é coreana. E esse drama estourou principalmente no Vietnã, e ele ficou conhecido como Príncipe do Vietnã por causa da fama dele lá. E esse papel rendeu pra ele o prêmio de ator impressionante do VTV Awards em 2015, e ele foi renovado para uma segunda temporada em 2016. Pra próxima curiosidade, você vai ver que o Canteo é muito mais do que um rostinho bonito, um talento, tá, gente? Ele não é só ator e cantor, não. Ele também liga pra educação dele. Você sabia que ele era universitário e estudou na Konkuk University, que é uma das faculdades mais famosas da Coreia? E essa faculdade sempre foi recheada e repleta de estrelas. Sabe quem que já estudou por lá? O Jin do BTS, a Nayeon do Twice, o Song Kang, o Lee Min-ho, o ator Yoo Ah-in, o Ki do SHINee. Muitas celebridades já passaram por lá. E Yeri do Girls Day, enfim. Mais um aí pra complementar o elenco estrelado dos alunos da Konkuk University. E em 2019, ele começou a ganhar um certo reconhecimento na Coreia, quando ele fez do drama The
Tale of Nokdu. E por esse papel ele ganhou o prêmio de melhor ator novato no KBS Drama Awards daquele ano. Obviamente agora, né, a gente tá vendo o maior papel da carreira dele, onde ele realmente explodiu no mundo todo, se tornou uma das maiores faces da Drama Land internacional e também coreana. Mas todo mundo se lembra aí que o primeiro grande papel de destaque dele foi em Run On. Atualmente tá na Netflix, é um drama muito bonitinho, que tem pessoas como Im Ji-won, a Su-young, The Girl Generation. Ele interpretava um estudante de arte, todo mundo se encantou pelo papel dele no drama. Ele com certeza começou a conquistar ali a Drama Land como um todo, foi um grande papel na carreira dele. E ele contracenou, como a gente falou, com a Su-young, The Girl Generation. Sobre ela, ele só tem elogios, eles são muito amigos até hoje, todo o elenco se tornou uma grande família. E cara, só coisas boas saíram de lá. Eu conheci a Su-young pela primeira vez através de Run On e foi uma grande honra pra mim. Quando me encontrei com a Su-young, lemos o roteiro e analisamos nossos personagens. Aprendi muito com ela. O que particularmente me deixou grato era que enquanto o Su-young gostava do personagem da Na, ela também gostava e amava o personagem Yang-hwa. Então, graças a ela, Yang-hwa foi capaz de ganhar mais vida. Ela analisou melhor as coisas, que eu também não entendia. Então, foi ótimo quando estávamos atuando. Eu senti que ela é uma atriz que pode deixar a cena ainda melhor, porque ela pensa até no personagem do seu colega. E como a Nath já disse agora, em 2022, ele conseguiu o maior papel de sua carreira até então, que foi o Lee Jun-ho em Uma Advogada Extraordinária, que está na Netflix agora disponível para quem quiser assistir. Foi um drama que agradou gregos e troianos. A gente vem falando aqui que não é sempre que um drama que agrada muito a gente aqui no Ocidente é o drama que a galera mais fala na Coreia e vice-versa. Só que esse foi um dos dramas que conseguiu unir todos os públicos. Todo mundo ficou completamente apaixonado por essa história, viralizou, a gente teve um viral maravilhoso. E é impressionante que quando a gente vai olhar a audiência de Um Advogado Extraordinário, ele vai só aumentando ao longo dos episódios e chegou no último. E eles tiveram nada menos do que mais de 17% de audiência. 17% de audiência na Coreia. Isso é muita coisa. É como se fosse 17% dos espectadores daquele horário, naquela hora, estavam vendo Um Advogado Extraordinário. Tipo, foi um hit real, gente. E ele também comentou um pouco sobre o seu personagem, né? E muitas pessoas perguntaram pra ele se ele viu alguma similaridade entre ele e o Lee Jun-ho, né? O personagem dele nesse drama. E ele falou que eles são bem diferentes até, porque o Jun-ho, ele é mais ativa, mais pra frente, é mais uma pessoa que gosta mais de sair e essas coisas. E ele prefere ficar em casa, ele prefere comer, dormir, ler um livro, ficar ali mais na dele. Ele não se considera uma pessoa muito ativa. Mas infelizmente agora, pro número 10, a gente tem uma notícia triste, né? Ele, como todo homem coreano, tem que servir ao alistamento militar. E ele teve que anunciar a ida dele ao exército. Como um homem coreano, tenho algo a fazer. Voltarei com a mente e o corpo sãos. Por favor, não me esqueçam até lá. Eu também não vou esquecê-los. Voltarei com o visual mais maduro e novo. Por favor, esperem por mim. Ele tá se alistando agora dia 20. Só que aquela coisa agora fica o futuro do personagem dele no ar. Porque foi, né, confirmada pelos diretores, pelos produtores do drama Advogada Woo, que eles têm aí uma segunda temporada. Que eles tiveram aí a aprovação pra uma segunda temporada. Só que aquela coisa, como ele tem que se alistar pelos próximos 18 meses, 20 meses. Será que ele vai voltar pras gravações? Será que eles vão esperá-lo pra fazer esse negócio acontecer daqui a uns anos? A gente não sabe. O futuro do personagem dele, infelizmente, ficou um pouco incerto. Mas a gente não tem dúvidas que assim que isso tudo acabar e ele voltar pra gente, ele vai retomar a carreira dele da forma que estava antes. Assim como todos esses outros atores que a gente tanto ama. O Lee Min-ho foi e voltou. O Ji Chang-wook foi e voltou. E eles já estão colhendo de novo os louros, né? Dessa pausa e do trabalho dele sendo reconhecido novamente. Ou seja, a gente sabe que o Kanteon não vai a lugar nenhum. Porque ele tem muito drama pra vocês verem. Não é só Advogado. Ele também fez Do Much Your Service. Nossa, gente, é um drama maravilhoso. Ele faz parte daí de um triângulo amoroso que deu vida aí na Drama Land por durante os meses que tava o drama passando. Ninguém sabia porque com ele é um vampirão. Enfim, ele é um ator que tem um repertório gigantesco. Apesar de ter poucos anos de carreira, todos os dramas que ele já fez parte são muito bons e fizeram muito sucesso. Ele teve uma carreira meteórica nos últimos 3 anos, ele só emplacou hit. Exatamente, e agora ele teve, né, o seu maior papel da carreira até então, mas arrisco a dizer que não vimos o maior papel da carreira dele ainda. E ele ainda vai trazer um papel ainda maior pra gente depois que ele voltar do exército. Eu não tenho dúvidas, ele é maravilhoso, ele só traz drama bom pra gente. Então, o melhor ainda está por vir pra ele. Vamos aguardar ansiosamente porque ele vai trazer pra gente depois que ele voltar do exército. Comenta aqui embaixo qual é o seu drama preferido com o Kanteon. Vai seguir a gente nas redes sociais, o tudo sempre. E fala pra gente o que mais que você quer ver quando o assunto for K-dramas nesse canal. Então é isso, gente. Um beijo. Tchau.